Bom dia, senhoras e senhores. Bem-vindo ao canal Motos e Marcas. Novidade você vê primeiro aqui, e temos duas: uma marca nova chamada Picozzi, pertencente à Longsim. É uma marca de scooter elétricos. E aí tá ele, modelo inédito e marca inédita, estreando aqui no canal, e é o primeiro a mostrar de novo aqui no Brasil. Podem ver, senhoras e senhores. Aí temos uns desenhos de croqui, como nasceu esse scooter. E realmente, praticamente todas as empresas estão apostando no scooter elétrico ou motos elétricas. Temos alguns detalhes: um painelzinho TFT que dobra e fecha, uma suspensão traseira completamente nova. Realmente o scooter é bonito e é diferente. Aí temos o punho com a marca do scooter Picozzi. Realmente um scooter diferente. Eu gostei. E esse painel TFT, ele fecha. Botou-se dobrável, mas na realidade ele tem a capacidade de escamotear para frente. Aí temos uma imagem frontal dos LED e do DRL lá em cima, junto ao para-brisa. Aí a lanterna traseira, toda em LED, é claro, né? A eletrificação das motos e do scooter é uma ida sem volta. Eu particularmente achei o scooter bonito e com um desenho diferente, rodinhas de liga leve e outros atributos. Quem gostou, se inscreve aí no canal, deixa um comentário. Certeza que eu sou o primeiro, sou. Obrigado por assistir os nossos vídeos.